tarde desse domingo, a Polícia Militar recebeu a informação que um indivíduo tinha sido alvejado por 3 disparos de arma de fogo no campinho do Santa do bairro Santa Luzia. De imediato, uma equipe deslocou até o local e lá já verificou-se que a vítima estava sem vida. Foi difícil identificar essa vítima, né, a qual depois a gente conseguiu saber que ela se tratava de um morador da cidade de Manhumirim. Né? Também, durante a diligência, chegou ao conhecimento da Polícia Militar, por meio das redes sociais, um vídeo em que aparece 3 indivíduos correndo, né, logo após o crime. Né? Um desses indivíduos de imediato foi identificado pelas equipes policiais e o outro, né, em rastreamento, foi localizado em uma rua aqui de Manhuaçu. Né? Ele foi indagado, entrou em algumas contradições, no primeiro momento falou que não estava no local, depois acabou admitindo ao ser lhe mostrado o vídeo, né, e por esse motivo ele está sendo conduzido para maior esclarecimento na delegacia em Manhuaçu. Os outros 2 indivíduos não foram localizados, né, e a Polícia Militar continua ainda no rastreamento. É importante ressaltar, né, que a vítima, infelizmente, é envolvida com a questão das drogas e certamente a motivação aí desse crime foi o tráfico de drogas. A gente pede aí à comunidade que possa repassar informações, né, esclarecendo ainda que um indivíduo, né, desse que aparece no citado vídeo ainda não foi identificado, né, então qualquer informação é bem-vinda, né, deixando claro aí que a identidade será resguardada.